noite tenebrosa me serve de coração pra matar um MC que só prega a conspiração. Tá de Adidas, tá ligado, se prepara, pois o freestyle é de coração perante, é três murro na sua cara. Otário, eu vou cantando, agora disciplina, olha, vou mandando agora todas as minhas rimas, porque agora sem alegria demonstro perante a banca aqui que eu tenho a ideologia dentro da minha mente, tá ligado, é a disciplina. Olhando sua cabeça, a única coisa que eu vejo é um cabelo de menina. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Aí, demorou. Boa noite, família. É nóis. Aí. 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 Só uma rima que eu preciso pra matar esse lixo, se pá que é moleque. Nissin também tem o cabelo grande, é uma referência para o rap. Eu não tô falando Nissin, rimando agora você é demente. Mas antes de mandar essas ideias bosta, cala a boca e se oriente. Tudo bem, falei de Nissin, rimando você volta pro seu estojo. Essa rima aqui eu fiz enquanto eu fazia até um miojo. Um salve para o xamã, mas quer rima boa me chama, porque você rima por fama e agora cê é meu fã. Sem maldade, moleque, se liga, porque essa aqui que é a minha barca. Sua peita da Adidas, sua berma é de que marca? Aê, família, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas do Lucão. Barulho pras rimas do Leozinho. Leozinho 1-0, Leozinho recomeça. Aí. Da hora, aí. Não adianta tentar nos parar, isso aqui é resistência, vamos continuar. Rima com inteligência, eu não vou naufragar. Eu sou sua referência e cê quer me copiar. Cala a boca, você só tem demência, rapá. Isso aqui eu faço com consciência, eu vou te ensinar. E cê tem que entender porque é mais do que uma eloquência. E se você não sabe, eu falo até pra rapá. E métrica, cê não sabe, moleque, pode ir pá. A batalha você até pediu pra começar. E tudo bem, rimando cê na linha de frente. Da próxima traz mais decorada que não foi suficiente. Não é nada decorada, tá ligado o proceder. Meu coração improvisando rima mais do que você. Otário, eu vou batendo, tá ligado, meu parceiro. Aqui posso atentar levar para o terceiro, mas aí, aqui sou vagabundo, a banca presencia. Agora eu te mato no segundo, tá ligado? Agora na decência, se liga, não fala da minha berma, que eu não rimo por aparência, vacilão. Aí eu vou cantando, tô te espancando na banca e todo mundo agora presenciando. Aê, tá ligado, eu vou mandando, tenho nojo, falou de mim. Miojo, tá ligado? Seu cabelo que parece um miojo. Valeu, Guzão. Aê, família, vamos pra votação. Caralho. Ordem de rima, barulho pra quem gostou das rimas do Leozinho. Barulho pras rimas do Lucão. Mais uma vez, barulho pro Leozinho. Barulho pro Lucão. Tá com vontade, Rafa, quem quer terceiro, grita o quê? Sangue! Pai, família. Que começa. Lucão recomeça. E é isso, solta o beat, Yuri. Geral curtiu, pois a rima aqui é clara. Tão lindo esse boot agora, meu amasso. Tá ligado igual a rima do cabaço. Doutora, vacilão, nossa, esse que é o alheio. Para de imitar o César que já tá ficando feio, pelo amor. A diferença é que ele é inspiração, que ele manda bem, mas o Lucão não. Tá ligado que eu mando na levada. Ele não é referência, sim as letras que eu faço nas madrugadas, ô trouxa. Olha, eu vou mandando conteúdo, vagabundo não entende, então volta pros estudos.
estudo. Lógico que é referência, pode ser uma inspiração pra eu me superar nele e eu fazer minha própria superação. Cê faz na madrugada, eu faço todo dia. Se tiver na noite ou se tiver na neblina, com alegria. Falou que vai derrubar meu irmão, só que quanto maior a minha queda, maior a minha superação. Até porque eu mando no free. Eu nasci desmerecido pelo mundo e hoje eu sou MC. Mas eu não falei que eu ia te derrubar, então para de decorar. Começa a fazer sua rima pra começar a compactuar. Só uma fita, moleque, a chapa é quente. O Davi derrubou o Golias e não é diferente. Até porque meu rap é concreto. Quem nasceu Davi, guerreiro Davi, Golias vira inseto. Ô trouxa, tá ligado agora meu irmão? Com uma punchline serve de pedra no coração. Inseto pra mim é pouco, firmão cuzão. Até porque eu sou o rei da selva, pode me chamar de leão. Otário, agora nós te mata. Eu sou inseto, entendi a rima que não é valiosa, é barata. Aê família, ouviram a rima dos MCs, vamos lá então. Barulho pra quem gostou das rimas do Lucão. Barulho pra cima do Leozinho. Mais uma vez pra um só, Lucão. Leozinho. Levanta a mão pro Lucão aí, família. Pode baixar. Levanta a mão pro Leozinho. Fica em pé, deixa. 46. Levanta a mão pra cima do Lucão. E aí, menino? É isso, deu o Leozinho. Leo. Faz barulho aí!